Desculpa. Oi, gente. Que é isso? O que vocês estão fazendo no meu quarto? Como eu sou safada? Nada. Fala, galera do Chinormanela. Estamos em mais um vídeo. Com mais mistério, gente, do céu, cada hora. Você é louca, cada hora é mais mistério. Eu tô ficando assustada com essas crianças. Pode chamar de vocês de criança? Ah, resumindo, tá sendo uma criança. É. Tá sendo. Muito like nesse vídeo. Vai lá, me segue no Instagram, Rafaela Souza com 2 F. Se inscreve no meu canal, no TikTok, tudo. Vitor Gabriel com 2 YT. Segue no... É a mesma coisa o Insta e o TikTok. E o canal também. E o canal é Vitor Gabriel normal. Manoela Manoela com 2 L's, o Insta e Note Manoela, o TikTok. Então bora lá seguir tudo, comenta a ideia de jeito que vocês querem. E gente, tá tenso o negócio. Nossa, é louco, a gente já achou, tipo, o moleque estranho. Daí depois ele trouxe o moleque a gente achava estranho, trouxe o moleque mais estranho ainda. Que trouxe uma coisa que é tipo, uma coisa horrível pro ser humano, que, tipo. E daí faz muito mal, inclusive vocês aí, ó, não façam isso, vocês só vão tá prejudicando o corpo de vocês. Vocês só vão tá se prejudicando, entendeu? Sim. E além disso, a menina que é a nossa amiga, que a Manu trouxe, tá gostando do cara que fuma. Não, tá em cima, tá em cima. Não, tá muito em cima. Eu vi a cara dela e, gente, eu sei ver, viu? Eu sei, porque nossa, eu tô quietinha de olho. Nossa, Rafaela sabe mais que tudo. Eu não sei. Do meu ex? Eu falava. Nossa, falava todas que pegaram ele depois. Ai, você também quer falar do país aí no teu celular que eu vi? Não, ele fica falando da ex dele e não posso falar da minha ex. Ixi, deu briga de casal agora? Não, é. Não, vai. Tá, então chama ela e a gente vai contar pra ela, porque dela tá. Vai que ela para, né? Tipo assim, a gente conta real, ela não gosta e ela para. E se ela trair, tipo assim, não trair a gente, pode falar, tipo assim, ela foi contar pra ele, tipo. Ah, isso aí é impossível. Impossível? Não, impossível não, mas se tipo. Se a pessoa tá gamada no cara, ela tá. Eu acho que ela vai cair na real e falar, tipo, isso não é legal, não quero ficar com um cara que faz isso. Você. Eu pensaria assim, se eu fosse ela, mas não sei como que ela é, entendeu? Você conhece ela? A Manu conhece ela mais do que você acha? O que você acha que ela fazeria? Gente, eu não sei. Então chama ela aí, a gente vai arriscar. Ver. É. Vamos ter que arriscar? Vamos. Ah, mindinda! Meu Deus. Quanto amor, hein? Ih, eu tô estranhando esses dois, hein, galera. Chamou ela, chamou ela. É, olá! Hello. Olá. Precisamos ter uma conversa. Senta aí. Muito séria. Muito. Antes que você sofra por amor. Hoje eu vou estar aqui, só vou ouvir, Manoela. Eu vou ter que falar? Vai. Rafaela que é conselheira também. Ó, é o seguinte. Eu vi que você gostou do menino. Esse menino que você já falou. É, você já tinha falado que ele era bem. E quando ele chegou, então vocês grudaram, vocês ficaram jogando lá no campo. Tem que você conhecer ele. E quando começou a chover, vocês entraram lá pra dentro. Tipo. Você, sei lá, você nem sabe como ele é. E aí teve uma hora que ele derrubou um negócio na cozinha, mas não sei se você viu o que era, né? Você não viu? Nossa, é, tem que falar. Mas você tem que prometer que não vai falar pra ele. É, tá bom. A gente tá falando sério, literalmente sério. Mas... É, não fala, não fala. Ele é de... Que é isso? Você tá rindo? Não? Ela gostou. Você não tá chocada? Tô. Mano, que é isso, Ana? Eu tô confiando em você, mano? Tá bom. Não, isso é pra ele. Ele é uma pessoa que é tipo um mau caminho pra você. É. Não dá, mano. Uma influência, né? Mas... Você não sabe, tio. Tipo você assim, nem conhece ele, direito, você acabou de conhecer ele. E acabou de descobrir uma bomba. Do nada, vem pra minha casa. Pra minha casa, meu cara, né, mano? Meu irmão. Esconde isso aí, então. Eu tinha medo de esconder. Qual é essa caixa? É, isso aí tem um monte de coisinha, sujeira. E não fala. Não ninguém fala. Daqui. Eu não vou falar, não sou louca. Ainda mais eu. Quero ver se o Júnior pegar isso aqui. Não, aí ele não vai mexer. Ele não vai mexer no seu quarto. Tá. Mas tá. Isso aí? É. Não fala.
Olha, não tem como ter sido o Garcia ter falado pra ele, porque o Garcia nem sabe que nós tínhamos escondido. Quem sabia mesmo era a Lana, e a Lana estava aqui no quarto dele. Foi ela? Óbvio que foi ela, né? Não sei quem também tava no meu quarto com um moleque que eu nem conheço direito. Como é que a gente vai falar pra fora isso? Não faço ideia. Ela vai acabar com a gente. É óbvio. Esconde o bagulho assim. Nossa. Que? Ferrou. Você tem falado pra ela ou não? Melhor a gente contar ela, que é a única responsável aqui. Não, ou a gente tenta pegar e descobrir antes que ela souber. Senão, ó. Vamos falar com eles então.